Olá pessoal, tudo bem com vocês? Na aula de hoje nós vamos aprender a confeccionar esse sachê perfumado, muito prático, simples, fácil, fácil, tá? Eu usei aqui nesse rosinho fio amigurumi, o código está passando aqui embaixo do rodapé do vídeo para vocês. Aqui nesse amarelinho eu já usei o fio charme, tá? Todos os códigos estão constando aqui para vocês. Você pode trabalhar também com a linha Anne e você pode trabalhar também com o fio de polipropileno, que é a linha de seda. E pode trabalhar no fio 6, se você preferir, tá? Nós vamos usar também uma agulha de 2,5 milímetros e também uma tesourinha para os arremates. Lembrando que todos esses materiais vocês encontram no site do Armarinho São José, a loja virtual que tem tudo para o seu artesanato. O link do site está constando aqui na telinha para vocês e também logo abaixo na descrição deste vídeo aqui. Bom, então vamos iniciar a nossa aula de hoje. Só que eu vou iniciar então com o círculo mágico. Quem não conseguir fazer o círculo mágico pode fazer 6 correntinhas e fechar o círculo com um ponto baixíssimo. Vou buscar aqui meu fio, fazer meu primeiro pontinho baixo e vou subir 2 correntinhas. Fiquei então na altura do meu primeiro ponto alto. Vou trabalhar aqui mais 2 pontos altos, 1, 2, totalizando 3 pontos altos já dentro do meu círculo. 2 correntinhas de intervalo, laço o fio dentro do círculo ainda, mais 3 pontos altos, 1, 2 e 3. Já estou com 2 grupinhos de 3 pontos altos, 2 correntinhas, mais um grupinho de 3 pontos altos, 1, 2 e 3. Sempre trabalhando, ó, sobre as 2 cordinhas aqui do meu círculo. Já estou com 3 grupinhos, 2 correntinhas e mais um grupinho de 3 pontos altos, 1, 2 e 3. Completando aqui, então, 4 grupinhos de 3 pontos altos, eu vou dar uma alongadinha no meu fio para não escapar e vou fechar o meu círculo mágico, ó, puxando esta cordinha aqui, certo? Olha, fechei até se encontrarem, ficou totalmente fechadinho aqui. Retomo aqui meu trabalho. Agora, o certo seria eu fazer 2 correntinhas de separação, 1, 2, e finalizar com ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha e fechando totalmente o meu círculo. Só que para adiantar o meu trabalho, uma maneira mais prática, eu vou passar para vocês, nós vamos fazer da seguinte forma, laçar o fio e fazer um ponto alto deitado. Vamos vir aqui na terceira correntinha, onde deveríamos finalizar, olha, na terceira correntinha, entro com o fio, busco o meu fio, parei. Fiquei com 3 cordinhas na agulha. Laço o fio, passo por dentro de 2 cordinhas. Laço novamente o fio, as outras 2. Então, eu já fico, ó, aqui no intervalinho, tá? E fiquei com 4 grupinhos de 3 pontos altos. Já estando aqui no meu intervalo, eu já vou subir 1, 2, 3 correntinhas, a altura do meu primeiro ponto alto. Aqui dentro, neste intervalo, eu vou trabalhar um leque, ou seja, 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos. Então, vamos lá. Eu preciso de mais um ponto alto, mais um, no mesmo intervalo. Já estou com 3 pontos altos, contando com as 3 correntinhas iniciais. 2 correntinhas de intervalo e mais 3 pontos altos no mesmo intervalinho, formando aqui o meu primeiro leque, 2 e 3. Desta forma, fiquei com um leque dentro do meu intervalo. Vou trabalhar aqui agora 2 correntinhas de intervalo, 1, 2. Venho no meu próximo intervalinho aqui dos meus grupinhos e trabalho mais um leque. Sempre 3 pontos altos no meu leque, 2 correntinhas de intervalo e mais 3 pontos altos. Tudo no mesmo intervalinho. 3. Certo? Desta forma. Já estou com 2 leques. Vou fazer 2 correntinhas, trabalhar mais um leque aqui. 2 correntinhas e mais um leque nesse intervalinho, tá? Eu vou adiantar aqui o meu e eu já volto finalizando junto com vocês. Bom, finalizando então o meu último leque, certo? Na onde eu falei para vocês, olha, trabalhei aqui 2 correntinhas e mais um leque aqui no intervalo. 2 correntinhas e mais um leque no meu próximo intervalinho. Fiquei com 4 leques. 1, 2, 3, 4.
Agora também deveríamos fazer duas correntinhas e finalizar aqui na terceira correntinha, mas vamos seguir com aquele procedimento que é bem prático, laçando o fio, vindo aqui na terceira correntinha onde deveríamos finalizar a nossa carreira, olha, sempre na terceira correntinha, tá, pessoal? Busquei o meu fio, laça, passa por duas cordinhas, laça, passa pelas outras duas. Então, eu já fico aqui no intervalo para me dar seguimento à minha próxima carreira. Só que na minha próxima carreira, agora eu vou trabalhar uma, duas, três correntinhas à altura de um ponto alto. Vem no mesmo intervalo, mais dois pontos altos. Somente isso, tá? Vou ficar com um grupinho de três pontos altos. Somente nos cantos eu terei leque dentro de leque. Sempre com duas correntinhas, pois eu estou trabalhando com a linha fina, tá? Estou trabalhando aqui, ó, com o fio Charme. Por se tratar de uma linha fina, então eu estou fazendo duas correntinhas de intervalo. Caso você esteja trabalhando no fio 6, pode fazer até uma correntinha, que você vai estar com uma agulha de numeração maior também, tá? Então, aqui no meu caso, duas correntinhas, venho aqui no espacinho do leque e trabalho o leque dentro de leque. Aonde for leque, você sempre vai trabalhar leque dentro de leque, que são sempre três pontos altos, duas correntinhas de intervalo e mais três pontos altos no mesmo intervalo. Concluindo aqui o meu leque, fiquei desta forma, duas correntinhas, e aonde não for leque, você vai trabalhar grupinho de três pontos altos, que é agora o caso. Eu tenho esse espacinho, vou laçar o fio, vim aqui trabalhar grupinho de três pontos altos. Dois e três. Certo? Vai formando nosso quadradinho, olha. Duas correntinhas, cheguei no meu próximo intervalo, é leque. Então, eu vou trabalhar leque dentro de leque. Concluindo aqui meu leque. Sempre três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos. Estamos dessa forma. Então, nós vamos trabalhar leque dentro de leque nos quatro cantos. E aonde não for leque, nós vamos trabalhar grupinhos de três pontos altos. Então, agora duas correntinhas, próximo espaço, grupinho de três pontos altos. Vou adiantar aqui toda a minha carreira e eu já volto finalizando junto com vocês, tá? Sempre grupinho de três pontos altos e aonde for leque, leque dentro de leque. Bom, aqui eu estou concluindo então minha carreira. Sempre vim trabalhando leque dentro de leque e aonde não era leque, grupinho de três pontos altos, certo? Olha, pessoal, e toda vez que você concluir uma carreira, chegamos aqui onde nós iniciamos. Toda vez você vai fazer aquele procedimento, laçar o fio, vim aqui na terceira correntinha onde nós iniciamos a nossa carreira, entra com a agulha, busca o fio. Busca seu fio, passa por duas cordinhas. Novamente, pega o fio mais duas cordinhas. Assim você já fica aqui no intervalo para dar continuidade à sua próxima carreira. A próxima carreira será todas repetitivas, sempre subindo três correntinhas à altura do seu ponto alto. Trabalhe mais dois pontos altos, formando o seu primeiro grupinho de três pontos altos. Duas correntinhas sempre. Próximo espacinho não é leque, então eu preciso de um grupinho de três pontos altos. Dois e três. Certo? Aonde não for leque, grupinho de três pontos altos. E aonde for leque, nos quatro cantos, duas correntinhas, vem no espaço, leque dentro de leque. E assim eu vou trabalhando até que complete cinco carreiras. Com esse mesmo procedimento que eu expliquei para vocês. É bem fácil, prático. E é ágil também. Então, nós vamos trabalhando com esse mesmo passo a passo que eu expliquei para vocês, até que complete cinco carreiras. Aqui nós já temos uma, duas, três, quatro. Eu estou na quarta carreira. Concluindo essa, eu vou fazer mais uma, cortar o fio e fazer o meu arremate. Então, eu vou trabalhar aqui e eu já volto finalizando junto com vocês. Bom, aqui eu estou concluindo, pessoal, minha quinta carreira. Olha, desde o primeiro leque aqui, né, os quatro grupinhos de três pontos altos, você conta a partir daqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, certo? Aonde não era leque, eu trabalhei grupinho de três pontos altos e aonde que era leque, leque dentro de leque.
Se você quiser maior o seu sachê, tá? Maior que este aqui, você trabalha por mais carreiras. É só dar continuidade ao mesmo passo a passo. Ao finalizar a última carreira, nós vamos trabalhar duas correntinhas. Como não vamos mais trabalhar carreiras para frente, nós já vamos finalizar duas correntinhas. Na terceira correntinha, onde iniciamos a carreira, ponto baixíssimo. Aqui no caso, pode estar cortando já o fio e fazendo aqui o nosso arremate. Ainda dou aqui uma laçadinha, tá? Por dentro aqui da minha laçadinha, aperto bem e aqui eu passo o fio aqui para a parte de trás e faço aquele arremate que a gente faz em todos os nossos trabalhos, dividindo o fio ao meio e dando aquele nozinho. Para você que iniciou com o círculo mágico, é sempre bom pegar aqui, ó, no avesso, um fiozinho, pego este fio do círculo mágico e passo, ó, por dentro dessa laçadinha, ó, certo? E puxo, fazendo tipo um nozinho aqui, ó, deixando mais firme ainda o meu círculo mágico. Passo o excesso por entre os pontinhos aqui e corto também esse excesso de fio, tá? Bom, concluído aqui então todos os meus arremates, ficou desta forma. Nós vamos precisar de outra peça, né? Outro square igual a este. A mesma medida que você escolheu, se você preferiu fazer maior, você vai fazer o segundo também na mesma medida. Eu já tenho um aqui mais adiantado. Iniciei da mesma forma, círculo mágico, os grupinhos de três pontos altos aqui, os quatro grupinhos, dei seguimento. Uma, duas, três, quatro carreiras. Nós vamos trabalhar por cinco carreiras também. Porém, a quinta nós já vamos fazer na união lá no nosso primeiro motivo. Então, aqui eu estou na quarta carreira, certo? Olha, uma, duas, três, quatro. Vou finalizar também com aquele mesmo procedimento, laçando aqui o meu fio, vindo na terceira correntinha lá onde eu iniciei minha carreira, busquei meu fio, laça, passa por duas cordinhas, laça as outras duas, já ficando aqui no meio. Subo três correntinhas. A altura do meu primeiro ponto alto, trabalho aqui mais dois pontos altos. Um, dois. Formando o meu grupinho de três pontos altos, certo? E assim eu vou dar continuidade. Duas correntinhas, opa. Duas correntinhas. Próximo espacinho, três pontos altos. Duas correntinhas. Próximo espaço, três pontos altos. Duas correntinhas, próximo espaço, cheguei no leque. Vou trabalhar apenas a metade do meu leque, três pontos altos. Dois e três. Certo? Desta forma. Vou fazer uma correntinha de intervalo, pegar o meu primeiro motivo e vou colocar ele, ó, aqui é o lado avesso e aqui é o lado direito. Então, eu vou colocar avesso com avesso, desta forma, ó. Aqui é o avesso e aqui é o avesso deste. E já faço o arremate aqui também do círculo mágico, e depois que você fechar fica mais difícil, tá bom? Bom, agora eu vou fazer a minha união. Peguei lá a minha peça, tá vendo? A outra peça. Fiz uma correntinha aqui, três pontos altos, uma correntinha. Venho com a agulha aqui de baixo, ó, lá no meu outro motivo, busco o fio, prendo com ponto baixo. Pronto, fiz a minha união. Laço o fio, não vou fazer correntinha porque a hora de descer aqui, ó, porque eu quero que fique bem justinho. Venho nesse motivo aqui de baixo e termino o meu leque. Os outros três pontos altos. Um, dois e três. Faço uma correntinha, vou lá no meu motivo de cima, meu próximo espacinho aqui, ó, de três correntinhas, prendo com ponto baixo. E assim eu vou fazendo a união, olha, trabalhando a minha última carreira e prendendo aqui os meus motivos. Laço o fio. Venho no meu próximo intervalinho aqui embaixo, onde eu estou fazendo a minha quinta carreira, e trabalho três pontos altos. Sigo normalmente, porém, eu vou fazendo meus pontinhos baixos lá na parte de cima, fazendo a união. Três pontos altos, uma correntinha. Vou lá na parte de cima agora, a qual já está pronta. Venho no intervalinho, um ponto baixo. Prendi. Laço o fio, venho aqui no de baixo, três pontos altos. Uma correntinha, vou lá no de cima, próximo espacinho, ponto baixo. Laço o fio, venho no de baixo, três pontos altos.
uma correntinha, venho lá no de cima, próximo espacinho, olha, deixo sempre o fio aqui para cima, certo? Venho aqui na parte de cima, ponto baixo. Laço, no de baixo é o meu leque, então eu vou trabalhar três pontos altos, a metade do meu leque, dois e três. Faço uma correntinha, vou lá no meu motivo de cima, que é o leque aqui também, prendo com ponto baixo. Como eu quero que fique bem justinho, não faço outra correntinha. Laço, desço aqui no de baixo e termino o meu leque. Os outros três pontos altos. Um, dois e três. Certo, pessoal? Assim nós vamos fazer na união, ó. Já fiz a união toda aqui nessa parte, essa parte de cima aqui vai ficar aberta. Vou fechar toda essa parte aqui também e essa outra lateral aqui. Sempre dessa mesma forma. Terminei meu leque, uma correntinha. Agora eu venho no meu próximo espaço que já é aqui, ó, nessa outra lateral, ponto baixo. Laço o fio, venho aqui no meu de baixo, três pontos altos. E assim eu vou trabalhando até chegar ali no cantinho do leque e trabalhar o mesmo procedimento. A metade do leque prendo com ponto baixo. Ó, três pontos altos, uma correntinha, vou lá no de cima, prendo com ponto baixo no próximo espacinho. Sempre desta forma, tá? Então, eu vou adiantar o meu aqui e eu já volto junto com vocês. Vim trabalhando, prendi aqui toda essa lateral, olha aqui, ó. A parte de trás já tá presa. Cheguei no meu leque, trabalhei a metade do meu leque. Fui lá em cima, prendi, ó, no cantinho do meu leque. Vou laçar o meu fio, descer aqui no meu leque ainda e trabalhar o restante do meu leque, que são os outros três pontos altos, tá? Dois e três. Uma correntinha, olha. Venho aqui nessa lateral agora, prendo com ponto baixo no meu próximo espacinho, ponto baixo. Laço o fio, venho aqui de baixo, no meu motivo de baixo, e vou seguindo trabalhando normalmente, sempre meus grupinhos e prendendo com ponto baixo no meu motivo de cima. Três pontos altos, uma correntinha, vou no motivo de cima, próximo espacinho, ponto baixo. Aqui eu já cheguei no canto, tá? Do meu trabalho, meu último leque. Três pontos altos, uma correntinha. Vou lá no meu leque, lá em cima no meu motivo, prendo com ponto baixo no intervalinho do meu leque, certo? Ó, ponto baixo. Laço o fio, desço aqui no meu leque aqui embaixo e termino ele. Os outros três pontos altos, um, dois e três. Concluiu aqui o meu leque, eu vou fazer ainda aquele mesmo procedimento aqui, ó. Laçar o fio para finalizar o meu trabalho na terceira correntinha, lá onde nós iniciamos a carreira. Busco o fio, fiquei com três cordinhas. Laço, passo por duas cordinhas, laço, passo pelas outras duas, certo? Olha, desta forma. Assim já ficou aqui, ó, a abertura, tá? Do nosso sachê. Meu fiozinho tá aqui para me arrematar, mas eu já vou arrematar, tá, pessoal? Olha. Está tudo fechadinho, os quatro, os três lados, aliás, desculpa, aqui, essa parte de baixo e a outra lateral, certo? Já fechamos. E agora nós vamos dar seguimento à nossa próxima carreira, já aqui no intervalinho. Vou subir cinco correntinhas aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou laçar o fio, vim aqui no meu grupinho de três pontos altos. No segundo ponto, ó, no do meio, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas de intervalo. Venho aqui no intervalo de correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas. Venho no meu próximo grupinho, no ponto do meio, o segundo ponto, um ponto alto. Duas correntinhas. Venho no intervalo de correntinha, ponto alto. Duas correntinhas. Próximo grupinho, no do meio, ponto alto. Certo? Vamos ficando dessa forma. Aqui é onde nós vamos passar o nosso cordãozinho que vai amarrar nosso sachê. Duas correntinhas, vem no intervalo, ponto alto. Sempre, por toda a volta, duas correntinhas. Cheguei aqui no cantinho, onde eu tenho meu leque, tá? Três pontos altos, eu vou pular o primeiro no do meio, um ponto alto. Duas correntinhas. Agora, eu cheguei aqui bem na parte da minha união, tá vendo? Entre um e outro, eu pego bem aqui, ó, no meio mesmo, onde eu fiz aquele pontinho baixo, um ponto alto.
duas correntinhas. Venho no meu próximo motivo aqui os três pontos altos, no do meio, ou seja, o segundo, um ponto alto. E assim eu vou dando a volta. Duas correntinhas no intervalo, ponto alto, duas correntinhas no grupinho de três pontos altos, no do meio, um ponto alto. Chegando aqui novamente, ó, onde eu tenho aqui a divisão, tá? Onde eu fiz a união, eu venho bem aqui onde eu peguei com um pontinho baixo, um ponto alto. Duas correntinhas, cheguei aqui onde eu tenho aquele grupinho de três pontos altos, pulo o primeiro, no segundo, ou seja, no do meio, um ponto alto. Duas correntinhas, cheguei onde nós iniciamos a carreira com cinco correntinhas. Eu vou contar uma, duas, três. Na terceira, eu prendo com ponto baixíssimo, certo? Olha, ficando as duas aqui de intervalo. Então, nós demos aqui a volta por toda a nossa peça e ficou desta forma aqui, ó. Certo? Agora, pessoal, nossa próxima carreira, nós vamos já entrar aqui, ó. Finalizamos com ponto baixíssimo, vamos vir aqui no intervalinho de duas correntinhas, puxar o fio e fazer mais um ponto baixíssimo. Então, estou aqui no intervalo, vou subir uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou trabalhar um grupinho de quatro pontos altos puxados juntos. Este já é meu primeiro ponto. Laço o fio, venho no mesmo intervalo, ponto alto pela metade. Laço o fio, mais um ponto alto, puxo só duas cordinhas, paro pela metade. Mais um ponto alto, meu quarto ponto. Puxo duas cordinhas, paro. Fiquei com quatro cordinhas aqui na agulha, porque aqui, ó, nós subimos no início três correntinhas, tá? Laço o fio, puxa todo mundo junto, certo? Quatro pontos altos puxados juntos. Faço uma, duas, três correntinhas, venho no meu próximo intervalinho, ponto baixo. Certo? Fiquei desta forma, faço uma, duas, três correntinhas, laço o fio, venho no meu próximo intervalinho, vou fazer o mesmo procedimento. Um ponto alto pela metade, laço, mais um ponto alto pela metade, laço, meu terceiro ponto alto, puxo somente dois, laço, meu quarto ponto alto, puxo, passo somente dois. Fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco cordinhas. Somente no primeiro nós ficamos com quatro, porque aqui nós subimos três correntinhas para iniciar. Agora você pega o seu fio aqui e passa por todas as cordinhas. Quatro pontos altos puxados juntos. Uma, duas, três correntinhas e no próximo intervalinho, ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e no próximo intervalinho e repita tudo de novo. Quatro pontos altos pela metade e depois puxa todo mundo junto. Aqui já é meu quarto ponto alto pela metade, laço o fio, puxa todo mundo junto, certo? Nós vamos repetindo então, três correntinhas, ponto baixo no próximo intervalo. Três correntinhas, no próximo intervalinho, os quatro pontos altos puxados juntos, por toda a volta. Bom, aqui eu já tô chegando no final, meu último grupinho de quatro pontos altos puxados juntos, três correntinhas, vem no meu próximo espacinho, ponto baixo. Três correntinhas, cheguei aqui onde nós iniciamos. Para finalizar, pessoal, eu gosto de pegar bem aqui, ó, neste meinho, não aqui na terceira correntinha, onde nós iniciamos a carreira. Neste caso aqui, eu prefiro pegar aqui, onde nós puxamos todos os pontos, tá vendo, ó? Então, eu entro aqui e puxo, ponto baixíssimo, finalizei a carreira. Então, fica bem bonitinho aqui o acabamento, tá? Para iniciar nossa próxima carreira, daqui onde eu fiz o ponto baixíssimo, eu venho aqui no cordão de três correntinhas, entro com a minha agulha, busco o fio, ó, e faço aqui um ponto baixíssimo, passando por dentro da laçadinha e já ficando aqui no espaço de três correntinhas. Faço aqui uma, duas, três correntinhas e inicio tudo novamente. Feito aqui, então, minhas três correntinhas, eu vou fazer esse mesmo trabalhado aqui, meus quatro pontos altos puxados juntos. Então, eu laço o fio, venho aqui, mais um ponto alto pela metade, laço, meu terceiro ponto alto, no caso, pela metade, e aqui meu quarto ponto alto, pela metade. Porque aqui as três correntinhas eu conto como meu primeiro. Laço o fio, puxo todo mundo junto, certo? Três correntinhas, uma, duas, três. Venho já aqui no próximo intervalinho, ó, nas três correntinhas à frente, prendo com ponto baixo. Três correntinhas, laço o fio, venho aqui no próximo intervalinho de três correntinhas e trabalho meu grupinho
de quatro pontos altos pela metade. O primeiro, o segundo, puxo somente duas cordinhas. O terceiro, só duas cordinhas. E o quarto, puxo só duas cordinhas. Ficando com cinco cordinhas na agulha, laço o fio e puxo todo mundo junto. Certo? Nós vamos repetindo. Uma, duas, três correntinhas. Próximo intervalinho de correntinha, ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vem no próximo intervalinho de correntinha, tudo novamente. Um, dois, pela metade. Três, puxando só duas cordinhas. E quatro. Agora eu puxo todo mundo junto, certo? É bem rapidinho. Três correntinhas, vem no próximo intervalinho de correntinha, ponto baixo. Três correntinhas, próximo intervalinho, faço o grupinho novamente. Nós vamos trabalhar essa repetição por quatro carreiras. Nós já estamos com duas. Aí, quando você finalizar aqui, ó, seu último cordão de correntinhas, você vai fazer as três correntinhas e finalizar com ponto baixíssimo aqui. Não finalize na terceira correntinha aqui, senão fica quadradinho, ó. Finalize aqui, ó, no primeiro cordão, primeira correntinha das três, porque aí fica bem puxadinho, igual nós finalizamos o de baixo. Aí você dá seguimento, como eu expliquei aqui, a anterior, e faça mais duas carreiras. Aí já pode cortar o fio e fazer o arremate. Então eu vou adiantar aqui a minha e eu já volto aqui finalizando junto com vocês. Bom, pessoal, aqui eu estou finalizando a minha quarta carreira. Olha, depois aqui dos bloquinhos vazios, né, onde nós vamos passar nosso cordão, uma, duas, três, quatro carreiras com aquela repetição que eu expliquei para vocês. Bem gostoso fazer esse pontinho aqui, tá? Fiz meu último grupinho de quatro pontos altos puxados juntos, três correntinhas, vem aqui no próximo intervalinho, ponto baixo. Três correntinhas e vou finalizar com ponto baixíssimo. E a dica que eu trouxe para vocês, neste caso, não finalize na terceira correntinha, porque se você vir aqui na terceira correntinha, ó, vai ficar quadradinho, tá? Então, três correntinhas, aí você vem aqui bem no pezinho, ó, aqui onde a gente puxou todos os pontos juntos e finaliza aqui com ponto baixíssimo. Olha, ponto baixíssimo, aí fica esticadinho assim, conforme nós fizemos os outros. Aqui no caso, pode cortar o fio e fazer o arremate. Dá aquele nozinho aqui ainda passando por dentro da laçadinha, leva o fio lá para trás e faz os nozinhos certinho. Então fica assim, ó, o nosso pacotinho. Bom, pessoal, já fiz aqui meu arremate. Estamos assim, desta forma. Agora eu vou fazer um cordão aqui de 100 a 120 correntinhas. Neste aqui rosinha, eu fiz com 120 correntinhas, olha, então ele fica bem caidinho aqui, tá? Se você estiver fazendo no fio 6, pode fazer menos correntinha, porque senão vai ficar muito grande. O tamanho aí do cordão que você vai passar aqui fica a seu critério. Então, eu vou fazer aqui em torno de 100 a 120 correntinhas, só que antes de iniciar meu cordão, eu deixo um pedacinho assim sobrando, que é para me passar a pérola depois. Caso você não queira passar pérola, não há necessidade. Então, aqui eu dou minha laçadinha inicial desta forma aqui, ó, e começo a partir daqui as minhas correntinhas. Olha, eu deixo essa sobrinha para passar a minha pérola depois. Então, eu começo uma, duas, três, quatro, e vou trabalhando meu cordão com a quantidade de correntinhas aqui que eu preciso, que eu prefiro. Também, se preferir, não precisa contar, tá? Vai fazendo, ó, e vai medindo lá na sua peça. A hora que tiver bom para você, porque você pode estar colocando assim em volta, ó. Nós vamos passar aqui tudo, né? Então você pode estar colocando lá, ver o tantinho que vai sobrar, até atingir a medida aí que você goste. Bom, pessoal, concluindo aqui, para mim já tá ótimo, tá? O comprimento que eu fiz. Eu vou cortar o fio também, deixando uma sobrinha, que é onde eu vou colocar a minha pérola, certo? Cortei. Passo aqui por dentro da minha última laçadinha ainda, olha. E puxo aqui, certo? Então, está pronto aqui o meu cordão. Ficou desta forma, com duas sobrinhas nas pontas aqui. Por quê? Essa sobrinha aqui agora, eu vou colocar aqui na minha agulha, essa pontinha, e vou passar na minha pérola, tá? Porque com o auxílio da agulha fica bem mais prático. Passado aqui, então, na agulha, eu vou pegar a minha pérola. Essa pérola aqui que eu estou usando é de 10 milímetros, tá bom? Vocês têm que ver tudo isso, porque senão a sua própria agulha não passa depois aqui, ó, tá?
Ó, passei. E essa pérola de 10 milímetros, como eu tô usando aqui o fio Charme, se eu puxar aqui com força, ó, ela passa por todo o meu cordão, ó. Ela vem vindo passando, tá? Porque ela tem uma abertura bem legal aqui. Só que aí eu procuro deixar ela aqui na pontinha, não forço para ela descer aqui para baixo. Já posso soltar aqui minha agulha. E vou dar aqui uns nozinhos também para cá. Tem que ser vários nozinhos, tá, pessoal? Vai levando um nozinho bem lá pro pezinho da pérola, ó. Certo? E vou fazendo um nozinho até eu sentir que ela tá bem firme ali, que não vai sair. Porque você viu que ela passa até pelo cordão de correntinha. Então, se eu fizer apenas um nozinho, um pequeno nozinho aqui, ela vai escapar, tá bom? Bom, aqui eu já dei vários nozinhos, tá? Ficou bem certinho. Eu já fiz os dois lados, tá, pessoal? Nas duas pontas. Aí eu corto aqui bem rente, tá? Ó, fica dessa forma aqui, ó. Certo? Aí agora eu passo aqui no meu trabalho, naquela carreirinha aonde nós íamos fazendo apenas pontinho alto. Miro aqui no meio, ó. E vou passando. Volto, desço, volto, tá? Por toda a volta. Quando eu puxar tudo aqui, essa partinha vai ficar mais centralizada aqui. Eu já deixo um pedacinho sobrando. Depois eu ajusto também. E venho passando, ó. Chegando aqui já, ó, dando a volta. Dei a volta em tudo. Tá vendo, ó? Esse aqui ficou maior que esse. Então eu vou ajustar agora. Eu vou puxar bastante esse daqui. Isso. Até ficar justinho, certinho, mais ou menos aqui os dois. Olha, dessa forma, tá? E aqui eu dou um nozinho, coloco aqui meu sabonetinho aqui dentro. Ó, dou uma puxadinha para ficar tipo um saquinho mesmo. Opa! Dou uma puxadinha para ficar tipo um sachê, né? Com meu sabonete aqui dentro e dou um lacinho. Eu achei um encanto. Dá aí para você usar como decoração, para presentear, tá? Usar aí no seu quarto, nas gavetas. Eu espero que vocês tenham gostado, pessoal, de mais esta dica, mais a videoaula de hoje. Se gostou, deixe seu like aí que nos ajuda bastante na divulgação no canal. Compartilhe nossos vídeos nas redes sociais que você participa, tá? E não deixe de acompanhar também nossos vídeos sugeridos que aparecem para você aqui no cantinho da tela. Um grande beijo e até a próxima!